Chegamos aos 120 anos, hein? Bem, olha, nós trouxemos aqui, fizemos uma entronização do seu quadro, do seu retrato na Galeria dos Presidentes. É um quadro bem maior que este, mas aí nós fizemos uma... Fizemos para o senhor uma réplica em tamanho menor para o senhor pôr na sua parede, tá? Na sua parede que está cheia de quadros bonitos, maravilhosos. Olha aqui. Que pinho. Lembra da marca aqui. Olha a marca aqui. Aqui é uma linha. Pintado pelo Normandinho. Aqui é o lugar. Foi feito por um artista lá de Embu das Artes, mas que também já tinha frequentado o Centro de Ciências, que era o Arthur Blade. Então, nos pedimos a ele, e ele fez, por sinal, nem cobrou nada para o Centro de Ciências. Ofereceu o trabalho ao Centro de Ciências. Muito comentado. Vou ficar muito honrado de estar assim, né? Conversando essa homenagem lá no Centro, viu? Esse quadro está... é um quadro, isso aí parece que é um... Deve ser um terço. Sim, um terço daquele quadro. Da área. Tá. Mais ou menos daquela área, né? É um quadro enorme, tamanho daqueles que estão lá na parede, lá do César Birrebarra, que está lá, Zé Campos de Novaes. Opa! Está eternizado lá, viu? Não, puxa vida. Então, o senhor merece, realmente. Muito obrigado. Merece mesmo. Então, vou por aqui, depois eu... De ontem, tá, o centro... Posso voltar aqui? Ah. Que tarde, assim de barbudo aqui. Fica meio esquisito, né? Bom, mas todo caso. Então, Marina, ontem o Centro de Ciências foi homenageado pelos 120 anos na Câmara Municipal. Foi o vereador Luiz Rossini propôs e foi entregue este diploma que vai constar lá do nosso museu. Vamos colocar lá, né? Foi uma festa muito bonita ontem. Não sei se o senhor chegou. Quando nós fizemos 100 anos, eu fiz aquele livro com imagens e mandei para o ministro da Cultura, do Ministério da Cultura. E ele ficou muito, agradeceu muito, né? E falou que era uma coisa inédita no Brasil, uma instituição cultural resistir por tanto tempo, uma cultural particular, resistir por tanto tempo. Sem dúvida, sim. É porque ele tem um baseamento importantíssimo, sim, né? Que era reunir o pessoal de cultura de Campinas, né? Foi sim. Então isso permaneceu e permanece até hoje, né? Sim. Isso que é importante, né? Foi uma ideia espetacular dos fundadores do Sucesso, César Reckenbach, o Coelho Neto, o Campos Novaes. Então, e deu muitos frutos, até a própria PUC saiu do Centro de Ciências. Né? A PUC, a Pontifícia Universidade de Campinas, teve muita ligação no início. Então, vários,
várias entidades foram formadas no Centro de Ciências. Né? É. Sociedade pessoal, de Medicina. Isso. Sociedade de Medicina e Cirurgia. Cirurgia. É. Eu recebi também uma homenagem muito importante lá. Pelo projeto que eu fiz lá, né? E eles me homenagearam lá também. Sim. Acho que eu tenho. Sou muito grato lá, sou pessoal da Sociedade de Medicina. Doutor Marino, eu vejo o senhor como uma pedra fundamental, não só do Centro de Ciência, mas da cidade de Campinas. Eu fico muito agradecido a Deus por eu ter encontrado esse companheiro aqui tão ligado à música. Né? Exatamente. Que com isso também está ligado a uma parte importante do Centro de Ciência, que é a manutenção do Museu Carlos Gomes, né? Da memória de Carlos Gomes. Exato. Porque foi dar uma entidade inteiramente dedicada à cultura também musical, incluindo Carlos Gomes. Eu sei que eu fico muito agradecido de ter encontrado esse companheiro fantástico, né? Muito obrigado. Porque não é fácil encontrar pessoas assim, tão ligadas à música ou, enfim, a qualquer parte do Centro de Ciências. Né? Então, também foi uma honra, um orgulho e uma responsabilidade. E a responsabilidade, por isso que você falou, a gente fica cativo. Exatamente. Isso é que é importante. Encontrei uma pessoa que se tornou cativo do Centro de Ciências. É isso que é válido. Eu estou lá na diretoria já há alguns anos, né, tenho visto o trabalho do Alcides. É irrepreensível, é um líder sensato, com altas qualidades, não há o que falar, sabe? Só coisas boas. Muito obrigado, eu agradeço muito. Para cuidar do sucesso. Agradeço a confiança. Graças ao Dr. Marino, a gente teve essa facilidade de consolidar o concurso, né? Está no 14º ano. Então, ele revelou ótimos cantores, inclusive um cantou na sessão de ontem da Câmara, um rapaz de Americana, uma voz belíssima. Ele e a Marina Gabeta cantaram lá no encerramento dessa homenagem que a gente recebeu lá. Muito bem. E, então, está revelando realmente jovens assim, muito promissores para a área da ópera. Ah, ótimo. Beleza. Foi muito bom. Quem descerrou o seu retrato foi a esposa do Dr. Jorge Alves de Lima, que é sua parente. Sim, Maria Silvia. Ela casada com a minha sobrinha. Então, o Jorginho, Dr. Jorge, mais a esposa, descerraram, e o pintor e eu do outro lado. Puxamos aí, ó. O véu lá e revelando. O quadro ali, o segundo ali, não é também, que foi uma pessoa que ele surgiu lá também e se integrou lá no Centro de Ciência. Tanto que ele deixou lá a pintura para crianças. Enfim, ele se fez ficou, vários cursos de foi cursos de treinamento de pintura? Foi, para crianças. De treinamento de criança para crianças. Ele que iniciou lá no Centro de Ciência, entendeu? Atualmente ele não tem ido mais lá. Agora ele está com outras, na outra, outras férias aí. Ele já não deu mais. E aquele quadro? Aquele é um quadro que eu comprei aqui na feirinha, porque me tá lembra. Bonito, né? Ele é em Itanhaém. E me lembrava uma dos pontos de Itanhaém tem uma arrebentação desse tipo assim. Sim. Então, bonito. Eu comprei por causa disso. Muito bom, excelente.
Muito bem, doutor Marino. Nós não queremos cansá-lo, viemos aqui realmente só cumprimentá-lo e agradecer mais uma vez em nome de toda a nossa diretoria. A doutora Clarissa é nossa vice-presidente. Aliás, eu cumprimento muito, viu? Então, nós temos a nossa diretoria deste, que termina agora em março, né? Temos a Clarissa, que é a vice-presidente, o Borges, né? Secretário-geral, né? Dr. Borges. Depois vem o Dr. Giovanni Galvão, que é o primeiro secretário, a Marvi Marcondes é a segunda secretária, o primeiro tesoureiro é um novo elemento também, que o senhor não conheceu, que é muito, muito competente, muito, uma pessoa que leva muito a sério a sua atuação como primeiro tesoureiro, comparece a todas as reuniões e tal, mantém as contas em dia, né? O Genaro Campoy Scriptori. E o segundo tesoureiro é o engenheiro Fernando Pina, que está nos ajudando muitíssimo, porque já conseguimos instalar o sistema de combate a incêndio, né, para obter o alvará dos bombeiros. E também agora vai começar, temos 150 dias para entregar o elevador. O senhor vai poder subir de elevador. Opa, se Deus quiser, se Deus quiser. Bom, uma pessoa que tem sido também de grande importância para a nossa atual diretoria é o Augusto Scorza. Isso. Ah, o Scorza. É, o Scorza era para inclusive vir, mas eu não sei, alguma coisa o impediu, mas ele mandou um grande abraço para o senhor. Ele está dando uma grande mão para a gente na parte de licitação, das cotações. Certo. A gente faz, né, desse do elevador foram feitas, acho que umas 8 cotações aí para escolher o que estava realmente mais em conta dentro daquilo que nós imaginávamos ter, né, em termos de elevador, né, e vai sair por 100 mil reais. O meu companheiro de roto, eu sentia que ele era uma pessoa que trabalhava. Ele tinha uma conversa comigo através da mãe, porque a mãe dele era uma pintora. Aí. Então a gente lembrava a possibilidade da mãe dele vir a fazer alguma exposição. Sim. Mas eu não aproximei muito dele, né? Através da. Doutor Marino, a diretoria hoje, olha, só tem gente afiada, gente comprometida, afiada. Afiada e afinada. E afinada. Olha, é excelente. Eu te sinto uma grande honra e um orgulho de participar dessa diretoria, sabe? Muito bem. Muito bem. Ótimo. Sumamente agradecido pelo homenagem que você fez para a pessoa. Então, fico sumamente grato por ter entendido o que eu pude fazer lá, por que eu fiz. Uma grande obra, sem dúvida. Muito bem. Muito então, obrigado. Nós vamos deixá-lo, né, agradecendo pelo fato do senhor nos ter recebido hoje. Né? Muito obrigado. A Marta foi muito eficiente, delicada, trazendo o nosso pedido aqui dessa visita, né? Um grande abraço também para a Marta. Abração, muito obrigado. Muito bem. Então, eu não vou me levantar, não, porque senão vai me complicar. Não, por favor, fique à vontade, fica aí. Fica aí. Depois a minha atendente, ela me vem me buscar. Tchau. Tchau, tudo de bom, viu? Fique sempre sadio assim, forte. Thank you.